Fomos colocar fogo no caixão, mas tinha alguma coisa perto fazendo barulhos na mata. Barulho no mato. Tem barulho no mato aqui atrás. Tem. Ah, eu tô falando, eu não consigo ver. Credo. Tá aqui ainda, velho. A ossada tá aparecendo, mano. Sim. Mas vamos botar fogo, gringo. Ah, deu um saco aquele dia, ó. Vamos botar fogo. Eu acho que pra acabar de vez eu vou ter que abrir a tampa, jogar um pouco de coisa dentro, tampar e jogar por cima, meter tudo uma vez. Pera aí, mano. Nossa, velho, que dor. Ó, peço licença por essa vítima aí que foi enterrada aqui. Será que eu vou fazer uma oração primeiro? É bom, mano. É bom. Faz a oração então. Uma oração. Senhor, perdoa a gente. A gente tá fazendo isso aqui pra salvar uma alma. O Senhor abençoa a gente, ilumina, que nada de mal aconteça aqui nesse